Vai abrir uma live super animado, né? Somente pra abertura do maior arte do mundo. Hoje vai ser loucura. Como vocês fazem pra copiar o Tibia e criar um servidor pirata? Só que não é pirataria. Não. Só que sai tudo daqui, ó. Dessa imensa cabeça. É, tá bom. Não consigo sair do barco de trás? Pera aí, rapaziada, um segundo. Chorando aqui, mas é de felicidade, né? Porque emoção, né? Tá pesando quanto, Maningás? Então, sobre o peso, vocês vão acompanhar comigo também. Tem mais de 10 anos que eu não peso e eu não tô mentindo, mano. Faz mais de 10 anos que eu não subo numa balança, tá ligado? O quê? Não acredito. Eu comprei uma balança na Amazon hoje que ela aguenta até 250 quilos. Eu espero que ela não exploda. Tá ligado? Se eu tiver com mais de 250, fodeu. Mano, tá dando connecting, né? Voltou! Meu Deus, tô morto! Eu não acredito que eu fui o primeiro a logar! Loga, filho da puta, loga! Ajuda! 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 Ajuda, ajuda! Voltou! Ajuda! Ajuda, ajuda! Ajuda, pelo amor de Deus! Ajuda! Ajuda! Que porra foi? Acabou o zero bot, rapaziada. Aí os caras tá travado aqui. O cara tá falando assim: eu tô tendo que me ralar, tô tendo que bater. É o Tibia! Ele tá tendo que jogar Tibia, ele. Tô norte esquerdo, tá rodando rio aqui, velho. Ah, eu tô no HS. Também. Mano, um xamã de reta me deu HS, velho. Que isso? Que merda, hein? Sabia não? Não liga a bagunça que tá atrás não ali, mas faz parte. A bicicletinha chegou, rapaziada. Vai ter conteúdo na live, entendeu? Conteúdinho na live de bicicletinha de cria, tá ligado? No pique. Naquele piquezão nosso. Não liga a bagunça não, tá, rapaziada? Isso aqui é só pra... Tá ligado? Pra galera ver que o bagulho começou. Agora eu vou pegar ali e vou tirar a foto da geladeira pra vocês verem, filha. Só bagulho diet. É paz, bagulho tá sinistro, rapaziada. A few moments later. Bagulho doido. Daqui a pouco, daqui um mêsinho mais ou menos, na hora que eu começar a pegar um pouco de... Mais de resistência, mano. Porque, tipo assim, ó, hoje eu fui fazer a bike, cara. Eu juro pra vocês, eu fiquei 8 minutos na bike e comecei, mano, a morrer, viado. Juro por Deus, tá ligado? Mano, 8 minutos, cara. Fiz 8 minutos concentrado, focadão na bicicletinha, assim, ó. Bagulho, mano, chamou, o coração já tava batendo mais forte, tá ligado? Moleque, falar, 8 minutos eu não aguentei, guys, fazer. Você tá falando sério? Ih, rapaz. DDD, recebi o seu chamado, meu querido. Em 90 dias, vamos transformar a pança na fibra, irmão. DDD do Cotão, projeto 120 dias e a cebola vai ficar online. Yes! Bateu vontade de jogar um mod servo no estilo Ayaki? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. O maior e melhor site para você multiplicar suas Tibia Coins está com um evento de Páscoa e também está sorteando um Ferumbras Hat em Ildera, tá gente? O sorteio vai ser dia 7 de abril, então corre lá, participe, o link vai estar na descrição e boa sorte!
Oi, eu sou o Ricardo e vem jogar o Papote comigo. O Papote é um servidor que te dá dinheiro por Diamond dos nossos bosses. Você ganha dinheiro na vida real toda sexta-feira. Além disso, o servidor tem inúmeras skins exclusivas e montarias, uma comunidade ativa, totalmente amigável, uma VIP com preço justo e acessível, e as papucões são baratinhas. O Papote é um ótimo servidor para você divertir com uma nova ideia e visão sobre o Tibia Global. Vem jogar o Papote comigo. Link na descrição. A few moments later. Tá louco, o pai é macrado. Meu Deus, macro é um porco. Por que quem morre a ficar? Eu não morro a ficar. Ah, meu pai. Quer me pegar? Me pega. Caralho, o maluco é brabo. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.